Olá a todos do canal Hot Notícias. Galera, a internet foi a loucura agora há pouco, os espectadores, telespectadores, tudo que você puder imaginar, porque Suzana Vieira beijou todo mundo lá no palco do Faustão. Olha, galera, esse vídeo merece seu like e também se inscreve no canal, porque mais de 80% das pessoas se esquece de inscrever no canal. Então já se inscreve antes de mais nada. O que aconteceu foi o seguinte, galera. Ela foi convidada para a pizza do Faustão. E daí, tudo acabou ao invés de virar um rodízio de pizzas, e sim um rodízio de beijo, né? Ela beijou Rodrigo Lombardi, beijou Ivete Sangalo, que acabou pedindo beijos para ela também, né? Daí, Faustão se manifestou dizendo que também queria beijar ela. Beijou Tom Cavalcante e até um rapaz na plateia. Quem também estava no quadro participando era Paola Oliveira, Débora Seco, Cristiane Torloni, Leandro Hassum e Denis Carvalho. E todos eles, claro, que adoraram a brincadeira. É isso aí, galera. Videozinho rapidex só para registrar esse acontecimento no Domingão do Faustão. Porque aqui no canal só colocamos as hot notícias.